better place. Better place. Them will take you for a fool if you can run a race. Run a race. Them will take you for a fool if you can run a race. Them will take you for a fool if you can run a race. Listen, learning the rules very early. Big fish, eating on a small one. That's the way it's going to be. But if you can't face it, you're better abandon. No, no, no competition. No, no competition. Don't wanna hear no word of it. No, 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 no competition. No, no competition. Now we're faster to get away from it. While I go run, I go so fast myself and nobody else. I'll give you the head start, you said made a place. Don't need to prove superiority. No matter if it's stronger than me. I'm gonna take you for a fool. Take you for a fool. If you can run a race. I'm gonna take you for a fool. Take you for a fool. If you can run a race. I'm Mr. Carl Lewis. Hey. I will do my best then I just can't miss. Can't get fast but never give up, cause we're not looking for this M Cup. No, no, no competition. No, no competition. Don't wanna hear no word of it. No, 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 no competition. No, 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 no competition. Now we must have to get away from it. People shouting in the stadium. One team reached the top. Bom dia, meninos. Estamos aqui, como é mostrado pelo cordão humano que vocês estão a fazer, um sinal de boas práticas na área da educação ambiental. E é por causa da educação ambiental que estamos aqui. Como vocês sabem, mas acabo por ter que explicar para as outras pessoas. Então, bem-vindos aos convidados, Sr. Subdiretor-Geral de Educação do Algarve, membros do Ecoescola aqui presentes, professores, funcionários, alunos, enfim, todos nós estamos contentes porque hoje estamos aqui para receber um galardão. Porquê? Nós, o ano passado, candidatámos ao programa Ecoescolas, não foi? E no programa Ecoescolas há uma temática que é da educação ambiental e do desenvolvimento sustentável. Seguimos a metodologia do projeto, fizemos um conselho com escolas, auditorias ambientais, desenvolvemos um plano de ação e depois de muito trabalho, de termos aprendido muito, não foi? Aprendemos muito sobre a cidade, sobre o ambiente, ainda ganhámos prémios. Tivemos ecocódigos. Até a Câmara Municipal ganhou um certificado pela nossa participação neste projeto. Mas hoje, em concreto, estamos aqui porque ganhámos um galardão, que é um galardão que se chama Bandeira Verde, que está aqui, vamos hasteá-la daqui a pouco. E esse galardão é, digamos que, um certificado público. Quando hasteamos a nossa bandeira, quem passar por aqui e perceber de ambiente, sabe que nós somos uma escola que trabalha em prol do ambiente. E por isso podemos ter a bandeira hasteada todos os dias. Como sabem, as bandeiras nacionais só se podem hastear, ou não sei se sabem, só se podem hastear aos fins de semana, mas esta nossa bandeira pode ficar aqui o tempo que nós quisermos. E quem passar pode olhar e percebe logo que nós somos uma escola que trabalha bem em prol do ambiente. Portanto, é um prémio e, ao mesmo tempo, um certificado público de reconhecimento pelo nosso trabalho. Então, estava eu a dizer que o programa Ecoescolas tem vários passos e tudo só aconteceu, efetivamente, primeiro que tudo, graças ao empenho e ao entusiasmo dos alunos, dos professores, dos funcionários e das diversas entidades nossas parceiras, como por exemplo os outros, até pais que ajudaram nas nossas iniciativas. Hoje, além de todas as pessoas a quem temos que agradecer, houve duas senhoras professoras que foram fundamentais neste processo, são as senhoras professoras coordenadoras do projeto. Vocês até sabem, a maior parte de vocês sabe quem são a senhora professora Fátima Almeida e a senhora professora Gertrude Sousa, que são as coordenadoras do projeto, que merecem a salva de palmas. Sem dúvida. Porque elas motivaram-nos, insistiram e conseguiram que nós tivéssemos desenvolvido as tais iniciativas que nos levaram a ganhar o prémio. Portanto, para
parabéns para todos, mas principalmente para as minhas colegas que aqui estão e que se foram agora alvo dessa salva de palmas. E o Vice-Presidente da Câmara, que muito nos honra. Aliás, aproveito para agradecer, a Câmara Municipal foi um parceiro fundamental em todo este projeto, não só na intervenção no Ecoescolas, como no facilitar de diversas situações burocráticas, e também, como eu estava a dizer, também ganhou um certificado de presença que nós fomos receber no dia 24 de setembro a Ourém, e lá também esteve presente uma representante da Câmara Municipal que recebeu para a Câmara. Portanto, o município de Faro também é um município ambiental. Muito brevemente, agradecer naturalmente o trabalho das senhoras coordenadoras do projeto Ecoescolas e cumprimentar-vos a vocês particularmente. Estas coisas nas escolas acontecem porque as alunas e os alunos se empenham nos projetos, começam a princípio como se fosse uma brincadeira, a pouco e pouco vão percebendo o interesse e onde é que se quer chegar, e quando acabam o projeto têm a consciência de que o trabalho foi útil e aquilo que fizeram tem projeção no futuro. Deixar aqui apenas duas palavras, uma saudação especial para todos neste início de ano letivo, alunos, professores, funcionários, e uma referente a este projeto. Este projeto que, em primeiro lugar, coube a todos os alunos que participaram nele, mas também a quem o incentivou, desde os professores e à equipa que esteve na sua gênese. É um projeto que todos nós devemos acarinhar, porque as questões do ambiente são hoje e cada dia mais questões centrais. Some of them take it very serious, sometimes get dangerous. Some of them take it very serious, sometimes get dangerous.